Olá, alunos do Universo do Mecânico, bem-vindos a mais uma aula técnica aqui no seu UMEC. Vamos dar início então à nossa aula de número 67 de 2014. Sejam todos muito bem-vindos. Um alô ao Alessandro Tomás, Gentil Serafim Gomes, Francisco Neves Neto e toda a sua equipe aí de trabalho nos acompanhando. Francisco Severiano Alves, lá da Mecânica Chiquinho, um grande abraço. Giba Brás, Juliano Freitas, Leandro Cruz, Ludovico Martino, Magno Bertoldi, Marcos Gutierrez, Odair Oliveira, Roney, lá de Timóteo, Minas Gerais, Sinara Menezes Nogueira, Angelino Bernardo, Anísio Halber, pessoal da KDS Automotiva, entre tantos alunos linkados, mais uma vez, aqui no seu UMEC, seu Universo do Mecânico, para então darmos início a mais uma nova série, uma aula nova, um assunto novo que vai levar mais e mais conhecimento para todos vocês aqui no Universo do Mecânico. Te dá então o título da nossa aula: Gerenciamento Eletrônico do Palio e Torque Flex, injeção Marelli AW7GF, tem alguns modelos com A7GP, também existe, tá? Hoje, aula de número 1, aula de introdução do Palio e Torque, que é algo ainda novo no mercado. Os Palios, né? Não só Palio, como toda a família, né? Strada, Siena, a Weekend, né, a Perua, alguns pontos, né, que já estão com o motor e-Torque, uma nova geração de motores da linha Fiat e que usa uma injeção eletrônica com alguns diferenciais que iremos estudar nesses próximos capítulos, começando com a aula de hoje aqui no seu UMEC, seu Universo do Mecânico, porque é diferente o motor. Tem um formato diferente, é uma construção mais nova. Começar, né? É praticamente um dos primeiros modelos da linha Fiat que usa corrente. É, para quem não conhece, o Palio e-Torque não tem correia dentada, né? Ele usa corrente. Fiat com corrente? Poxa, corrente tinha o quê? Muito mais na linha Ford, né? Linha de importados, né? E tem corrente também na linha Fiat. Por que não, né? É algo diferente, é algo de mercado, uma questão de tecnologia aplicada e de custo-benefício que alguns fabricantes adotam. Então, para uma montadora que lá atrás teve tantos e tantos e tantos problemas de correia dentada, né? Quebra de correia dentada, atropelo de válvulas, cliente insatisfeito, carro largado na rua, correia que quebrava antes da quilometragem. Já não tem, né? Aqui com a corrente a coisa fica muito mais difícil de ocorrer a quebra. Teve outros problemas no motor e-Torque. Vamos falar sobre isso no decorrer da aula, né? Tivemos outros problemas, como quebra de válvula, fundia pistão, furava pistão, né? Alguns problemas construtivos que depois foram resolvidos, né? Mas na parte de sincronismo, esse paletorque é bem diferente e, claro, no gerenciamento eletrônico do motor é algo que vamos abordar bastante, aproveitar e abordar bastante também sobre rede de comunicação, sobre a conversa entre a ECU do motor com a ECU do BC, que é o board computer, o computador de bordo, com a ECU do painel de instrumentos, né? Os nós, assim chamados, né? Nó do motor, nó do computador de bordo, nó do painel. São os nós que são interligados nesse veículo, né? Então poderemos abordar mais e mais todos esses detalhes que são importantes para nós no dia a dia, no diagnóstico, no aprendizado, na solução de problemas, né? Então é isso que veremos aqui no seu Mac. Palio e Torque Flex.
esqueçam motores Fire agora, hein? Agora não tem nada a ver mais com motores da família Fire. São motores e torque. Da mesma forma, a Fiat usou durante um bom tempo o motor 1.8 da GM. É verdade. Existiu durante um bom tempo a parceria, né? Uma holding, né? Entre Fiat e GM, né? Ok? Então, os motores da GM 1.8 foram aplicados muitos na linha Fiat, a mesma geração de motores, né? Nem sempre era a mesma, né, injeção, o mesmo gerenciamento do motor, mas o motor em si era o mesmo, né? Tanto é que até hoje, quando você pega na manutenção carros da linha Fiat que tem que trocar alguma peça de motor e o motor é 1.8, né, da GM, você tem a opção de comprar na Fiat ou comprar na GM. Você tem dois canais de consumo para seguir, né? Veja onde é mais barato, onde é mais viável. Mesma forma, uma peça alternativa para aplicar num carro, você tem essa opção de uma ou outra linha a seguir. E aí tem um custo-benefício muito melhor. Mas isso era num 1.8 GM. Aqui não. Aqui teremos o motor 1.6 e torque, 1.8 e torque. São duas motorizações com o mesmo nome. E-Torque 1.6, E-Torque 1.8. Ambos de 16 válvulas. E aí veremos no decorrer da aula de hoje muitas e muitas curiosidades, diferenças que tem nesse motor E-Torque. É que esse motor ainda é novo, né? Não é uma linha tão antiga. E agora que está começando a ter problemas e aparecendo com maior frequência aqui nas oficinas mecânicas, autocenters, autoelétricas, nos centros de reparação automotiva. Legal? Então vamos falar sobre este Palio. Aula passada fechamos o assunto do Uno Vivace, um Uno bem novo, né? Falando sobre ajustes e scanner. A nossa aula final sobre o Uno Vivace. E a aula de hoje veremos IAW 7 GP ou GF, né? Vocês viram na chamada inicial, aula de número 1, introdução. O foco da nossa aula sempre vai ser 1.6, 16 válvulas, tá? Então, lógico, esquema, informações, esquema elétrico, pinagem, sempre pensando no 1.6, 16, tá ok? Mas na parte de gerenciamento do motor, é a mesma do 1.8. Só muda mapeamento, tá? Então a aula vai servir tanto para 1.6 como para o e-torque 1.8, ambos 16 válvulas. Belezinha? Então nossa aula de introdução, um veículo já bem tradicional e muito comercializado no país, com uma geração mais nova de motores e sistemas de gerenciamento eletrônico. Estou falando de quem? Vamos ao Palio e Torque, né? É o foco da nossa sequência de aulas agora, daqui até o final do ano, nas aulas de terça à noite. Ok? Um carro é bem conhecido, já atravessando gerações, e agora com um motor mais moderno, o Palio e Torque. Boa aula a todos! Na telinha, o veículo para vocês, né? Um Palio 2012, 2013, tá? Já a frente mais nova, né? Um farol que já embute, né, a parte do farol alto no centro, farol de milha no para-choque, né? Palio moderno, Palio bem atual, tá? E para quem já andou com esse Palio 1.6, 16 válvulas e torque, pessoal, anda bem, mesmo com ar-condicionado ligado, e é carro que faz 13, 14 km com litro na estrada. Tá andando bem. 1.6, 16 válvulas, flex, tá rodando no álcool, 13, 14 km com litro na estrada. Lógico, na cidade, isso cai por causa da cidade, né? Mas falando a nível de estrada, é um carrinho que anda bem mesmo, tá? Bem tranquilo para andar, bem esperto e bem econômico, diga-se de passagem. Então está aí o novo Palio, Palio mais reestilizado para vocês. A nossa diagramação inicial
sempre focando 1.6 de 6 válvulas. No centro, a unidade de comando eletrônico, ECU, e a W7GF, para vocês também, né, serão modelos como 7GP. E temos os sinais de entrada à nossa esquerda: fase e MAP, rotação em PMS, temperatura do motor, duas sondas lambdas, detonação, temperatura do ar admitido, posição do pedal do acelerador, borboleta e os interruptores, né? E ainda temos os atuadores do outro lado da tela: ar-condicionado, eletroinjetores, corpo eletrônico, ignição, canister, eletroventilador, bomba elétrica de combustível e o sistema de partida frio. E claro, tem mobilizador, tem conector diagnose, né? Veremos no decorrer dessas aulas. Os detalhes em geral. Um grande destaque nesse modelo de veículo é, sem dúvida nenhuma, né, a saída do motor antes da parceria Fiat com a GM para um bloco que permite aplicação como 1.6 ou 1.8. Legal essa questão desse tipo de motor, né? Permite mudanças internas e externas é igual. Se olhando 1.6 e 1.8 externamente, são iguais, tá? Em ambos os casos, tanto 1.6 quanto 1.8, temos 16 válvulas e acionamento via corrente. Não tem correia dentada. Sempre é por corrente. Então está aqui, né, a grande chamada inicial como detalhes desse Palio e-Torque 1.6 16. Hoje, falando de localização, né, nessa foto aqui do motor, dá para ver de cara, né, um grande, uma carcaça enorme, né, do filtro de ar, que o carro é flex, dá para ver a partida frio ali do lado direito do carro. O módulo, né, a unidade de controle eletrônico de gerenciamento do motor, tá bem alto, ó, bem visível, né, a unidade de comando, né, o módulo, ó, bem fácil de enxergar, desconectar. Dá para ver que são dois conectores, né? Um lado carroceria, um lado motor. É o K e o M, né? Um é para gerenciamento, a comunicação com a carroceria, a parte dele do carro. O outro é o chicote, que já é ligado no próprio motor, facilita muito a manutenção. Isso ajuda bastante na hora da manutenção, quando queima chicote, pega fogo, coisas do gênero, tá? O motor é montado de forma transversal. Temos os quatro cilindros em linha na dianteira do Palio e a sua família. Então, é idêntico. As derivações: Fiat Strada, Fiat Siena, Palio Weekend e até no Fiat Punto, né? O Punto tem a tendência lógica de sair o motor 1.4 Fire e já ir direto para essa família nova do motor 1.6, 16 válvulas, né? Motor e-Torque. É uma grande tendência. É que o Fire ainda é um motor barato, né? Tem um custo barato. Mas a tendência toda é ir sendo aposentado e partirem só para o e-Torque, o motor mais moderno. Ok? Aqui, uma outra foto, né? Parte de cima do motor, né? O que destaca muito é essa grande tampa superior, que já é o filtro de ar. Ela é enorme, né? Ela deixa o motor visualmente bonito, porque fica quadradinho o motor, né? Fica num desenho bem agradável, parece motor de Fórmula 1, né? Fica bem quadradinho o motor, mas aí é só uma tampa superior. E aqui a descrição, ó. Tirou a tampa superior, já dá para enxergar ali, ó, a etiquetinha na tampa de válvulas, ó. FPT, que é Fiat Powertrain. Tá? Ou seja, é a divisão da própria Fiat para engenharia, projeto, construção, motor e transmissão, por isso que é FPT, Fiat Powertrain, e o nome do motor, e-Torque 1.6. Claro, só de você olhar o nome, né, e-Torque, o que que é esse e? Ele está em destaque, ó. O e vem de economia. O torque, de torque mesmo, por isso que é chamado de e-torque. É um carro
que tende a ter um bom torque e ainda mantém a economia de combustível. Essa é a ideia, tá? É assim como tem motores que chamam TEC, né? Tecnologia de economia do combustível, usado na minha Volkswagen, né? Ou seja, você tem aí alguns nomes, né? E buscando isso, economia e torque. E ali a descrição que esse motor é 1.6. Visualmente, se você não olhar o número do motor, é difícil saber, hein? Se é 1.6, se é 1.8, que é a mesma geração. As mudanças são muito mais internas de biela, pistão, câmera de combustão, porque externamente são idênticos, tá? Então, nessa etiqueta, na tampa de válvulas, dá para enxergar e saber se é 1.6 ou 1.8. Uma coisa é certa, tem 16 válvulas, né? Como o próprio nome e marketing sugerem, esse modelo tem como destaque o torque do motor, com modernidade, com um único comando de válvulas para tudo. É um dos raros casos, pessoal, de tecnologia aplicada onde você tem um comando de válvulas só e o motor tem 16 válvulas. Ah, temos isso em algumas linhas Honda, New Civic, etc. Temos, com certeza temos. Mas isso não é comum. Você ter 16 válvulas no motor de 4 cilindros e um comando de válvula só para as 16 válvulas. Tá fora do comum, né? O comum é ter dois comandos, 8 válvulas em um, 8 em outro, né? Não, é um comando só. Então vocês vão ver que as velas não estão centralizadas, elas estão um pouco deslocadas, tá? Porque só tem um comando. Se tivesse dois, você colocaria as velas bem no centro da câmera. Aqui a parte construtiva é diferente. Se optou com um único comando, porque aí você tem o quê? Menos peso, menos força para girar, né? Menos atrito. Por aí vai, né? Então, um único comando para todas as válvulas, balancinhos roletados e tuchos hidráulicos. Então, falo agora da parte superior desse motor e-torque, a parte do cabeçote desse veículo, né? Para você ter uma ideia melhor dessa questão que eu estou abordando, que é um comando só para as 16 válvulas. É um único comando para tudo isso de válvulas. Vamos lá. Na telinha de vocês, vendo o cabeçote deste motor e torque. Vamos lá. Olha o cabeçote em destaque para vocês, ó. Vamos lá. Ó. Cabeçote, obviamente, em alumínio. Nós temos 8 válvulas de um lado, 8 válvulas do outro. Mas observem que o acionamento dos pares de válvulas é por câmbio único. Ou seja, a engenharia conseguiu bolar uma forma que, com um câmbio só, eu aciono duas válvulas. Ou seja, você tem esses suportes que empurram as válvulas. E temos ainda o quê? A engrenagem na ponta, ó. É corrente esse motor, né? Não é correia. E as velas um pouquinho deslocadas, né? Podem ver, temos aí os quatro tubos onde temos a posição das velas em si. Então são quatro tubos aí, quatro orifícios, para justamente termos a instalação das quatro velas lá na câmera de combustão. E assim se tem o quê? Menos peça. Até menos manutenção. Porque no cabeçote a situação é bem cômoda de espaço. É um comando só para as 16 válvulas, fica bem tranquilo. Cabeçote. É um grande destaque nesse motor, ainda permite, né, temos um pequeno espaço na parte superior, né, aliado ao menor peso. Afinal de contas, é apenas um comando com seus mancais, não há ajuste nas válvulas. Pessoal, tirou aquela capa superior do motor, o cabeçote é pequeno. O cabeçote é estreito, não é um cabeçote largo. Por quê? Só tem um comando. Poxa, quando você tem dois comandos de válvulas, o cabeçote tem que ser bem, né? Nós chamamos na prática, né? Tem que ser cabeçudo.
O cabeçote tem que ser cabeçudo, tem que ser largo para poder caber os dois comandos, mancais, etc. Um comando gira o outro, ou por engrenagem, ou por uma mini correia, ou por corrente. Não sei. São várias as possibilidades. Aqui não. É um comando de válvulas para as 16 válvulas. Ah, elas são acionadas juntas. São, beleza. Mas eu acredito que isso, né, para mim, a inteligência da engenharia permite uma maneira mais simples de se ter um motor com 16 válvulas. Permite-se isso, né? Não deixa de ser algo muito inteligente da própria engenharia. É uma forma que você tem de redução de peso, redução de peças e até, por que não, facilidade na manutenção. Aqui, uma outra foto do bloco do motor, ok? O volante do motor dá para enxergar aqui atrás, né? O cabeçote de alumínio em cima, a tampa de válvulas de material plástico e o bloco do motor tem também a sua parte de modernidade. Tem o berço que fixa os mancais do virabrequim. Ou seja, estão subdividindo o bloco do motor. É como se fossem duas peças. Uma parte do bloco é onde fica, né, as camisas, né, onde são, né, as paredes da câmara de combustão, onde os anéis passam, o pistão. E outra parte separada, chamada de berço, né, é quem deixa o virabrequim dormindo, né, por isso chama de berço. Ele apoia e fixa o principal eixo do motor, o eixo virabrequim, tá? É o chamado berço do bloco do motor. Outro item muito importante, tá? E aí veremos detalhes então deste bloco do motor. Vamos lá, para vocês. Bloco em ferro fundido e com bielas modernas, né, do tipo fraturada, pistões com anéis com redução de atrito e ainda melhor distribuição do calor. Possui um subbloco, né, o berço, para fixação do eixo virabrequim. Então, quando se fala do bloco do motor, bom, é de ferro fundido, então o peso é alto. Considerado um motor moderno, com bloco de alumínio, aqui é ferro fundido. Mas já tem tecnologia de pistões e anéis com redução de atrito, desliza mais e melhor. Biela do tipo fraturada, né, aquela que ela estoura no finalzinho, né, para poder justamente unir perfeitamente biela com capa para diminuir folgas, deslocamentos, né, permitir posição única de montagem. Então a biela fraturada tem essa grande vantagem e ainda, né, uma boa distribuição do calor, tanto na parte do lubrificante como na parte do arrefecimento, para controlar melhor a temperatura do motor. E o subbloco, pessoal, ele dá sustentação. É, porque não é só capas de mancais que prendem o virabrequim no bloco. É uma peça inteira, é um berço inteiro que apoia o virabrequim, o principal eixo do motor, junto ao bloco do motor. Então, isso também melhora, né, o funcionamento, diminui até vibrações do motor quando você tem bloco e subbloco, né? O popular berço do virabrequim, tá? Sempre lembrando os mancais e as bielas, né? Então, tanto os mancais do virabrequim quanto os moentes, que são as ligações com as bielas, possuem as bronzinas com medidas certas. Cárter do motor. Telinha aqui para vocês. O cárter do motor, né, tem toda uma base, né, lisa em contato com o bloco e, claro, um cárter do motor em alumínio. Então vamos lá, a teoria dele. Totalmente em alumínio, temos uma peça leve e ainda com boa dissipação do calor, para melhorar o rendimento do óleo lubrificante do tipo 5W30 sintético, com uma capacidade de 4,3 litros, com um elemento filtrante do tipo ecológico, tá? Então, o cárter totalmente em alumínio, né? Leve. Pelo menos até o momento, não tenho visto casos de quebra do cárter com batida embaixo,
tá? Porque o Palio não é um carro tão baixo, né? É um carro relativamente médio de altura, tem protetor de cárter. Então, assim, na prática, a quebra do cárter por colisões, não tenho visto isso como um problema, tá? A questão de quantidade e qualidade do óleo, isso sim se torna muito, mas muito importante mesmo, tá? Já peguei casos e com certeza vocês, se não pegaram, vão pegar de formação inicial de borra de óleo nesse motor. Inicial. Nunca precisei desmontar o motor inteiro para limpeza de borra, mas inicial já peguei algumas vezes e aí, como era inicial, a limpeza química foi suficiente para solucionar, tá? Então, consegui fazer a solução, né? Resolver o problema sem abrir o motor, sem desmontar o motor, ok? Aqui para vocês, o painel dessa linha, né? Ó, a luz de anomalia da injeção eletrônica, conta giros, temperatura, combustível, odômetro e no centro um mini computadorzinho de bordo, né? Com algumas informações como quilometragem, consumo, etc. Algo a mais que você tem ao dirigir esse veículo, uma forma a mais que se tem para fazer testes e verificações. Ok? Vamos então aqui a mais uma dica no seu UMEC. Um grande diferencial na construção desse motor e-torque, então qual que é o grande diferencial, tá? É a utilização de corrente no seu sincronismo mecânico em todas as motorizações, diminuindo muito a manutenção do carro. É, você pode falar assim, ah, a corrente é boa. É, mas na oficina a manutenção é reduzida. Não tenho dúvidas quanto a isso. Pode falar o que quiser sobre, né, correia e corrente, mas a corrente o carro quebra bem menos e a manutenção é muito menor, tá? Porque não tem prescrição de troca. Ou seja, a corrente, na teoria, é para durar a vida útil inteira do motor, que é para durar a vida útil inteira do carro. Sabiam disso? Na teoria, quanto tempo demora o motor? Qual é a vida útil de um motor? A vida inteira do carro. O motor não é projetado para ser retificado a cada 5 anos, 3 anos, 10 anos. É para durar a vida inteira do carro. Aí tem problemas, acontecem alguns problemas que tem que retificar. Mas numa normalidade é para isso que é projetado. Belezinha? Vamos ao intervalo de aula e volto na sequência falando mais sobre o Palio e-Torque aqui no seu Mac. Olá, meus amigos reparadores. Meu nome é Leandro Lúcio, eu sou gerente de assistência técnica da Volclay Aquecimento. Estamos aqui hoje para passar para vocês mais uma dica bacana da Volclay Aquecimento para vocês. Olá, pessoal. Mais uma vez aqui com a dica da Volclay. Hoje uma apresentação da nossa nova linha de produtos, né? Visando aí sempre a real necessidade do nosso amigo reparador. Hoje vamos apresentar a nova linha alumínio da Volclay para vocês. Tá ok? Nós desenvolvemos aí pensando no reparador, pensando na necessidade dos motores aí um pouquinho mais antigos e os modernos também, né? Lançamos essa nova linha de alumínio, né? Por exemplo, a linha dos motores ETEC Rocam, a nossa 1164 AL, né? Que é o código, significa alumínio. 1164 que é aplicado nos motores ETEC Rocam flexíveis a partir de 2005, o Export e o Fiesta, ok? Também a linha do motor Endura, tá, pessoal? Mais antiguinho, né? De 97 até 99. Né? Ford Ka, Courier, Fiesta, né? Essa linha aqui de alumínio também muito resistente. A linha Zetec a partir de 99, né? A característica predominante é o cotovelinho que é tortinho aqui. E vale salientar, pessoal, que toda essa linha nossa de alumínio, ela já vem aplicada com a junta de silicone especial que aguenta uma temperatura muito elevada, tá? A gente sabe que esse motor às vezes tem um probleminha de aquecimento, né? Então, visando essa situação aí, a gente desenvolver uma junta especial também para acompanhar essa linha nossa de alumínio. Tá ok, pessoal? Lembrando sempre que esses motores, né, tem que tomar um cuidado muito especial com a linha de aditivos, porque geralmente, principalmente falando dessa peça elétrica, nossa 1164.100, o início de abertura do termostato ocorre aos 100 graus, dependendo do combustível que estiver utilizando no tanque do veículo. Tá ok, pessoal? Então, assim,
você utilizar apenas água no sistema, né, ou uma quantidade percentual de aditivo muito menor do que o recomendado pelo fabricante do motor, obviamente que essa água vai entrar em ebulição a partir dos 100 graus e o termostato nem abriu ainda, provocando um problema aí, de aquecimento no motor. Ok? Amigos reparadores, eu espero que vocês tenham gostado das dicas da Valcânia Aquecimento. Para maiores informações, vou deixar aqui o meu e-mail, tá pessoal? leandro@valclay.com.br. Qualquer dúvida sobre o produto, qualquer informação técnica, vocês podem estar entrando em contato através do e-mail ou pelo telefone 011-2033-1077 ou ainda pelo nosso site, que está muito bacana, tem nosso catálogo eletrônico, é mais um meio de comunicação lá com o amigo reparador, www.valclay.com.br. Um grande abraço.